Washington Paulista, el capitán va a rematar. Se arrima Lucas Mineiro, de zurda, Lucas. Esperando como para en algún momento tener esa chance que le permita abrir el marcador. Las primeras metas del time del Tubarão, mas los planos son usados, como falei. No domina Bruno Silva. Arrancava Lucas Mineiro. Também, curioso. Vamos ver a Chape. O jogo daquela esquentada. Vantagem do Lucas Mineiro. Linha de... Mineiro um pouco mais pelo lado esquerdo. Ele chama o apoio do Fabrício Bruno. Apodi! Aí carregando o Lucas Mineiro. Henrique colocando a bola para trás com o Lucas Mineiro. Aí tentando ficar um pouco mais com a bola a Chape. Lucas Mineiro fez bonito lance. Avança pela esquerda. Lucas Mineiro partiu para cima do Everton. Tenta o espaço para o cruzamento. A bola bateu no corpo do Léo Moura. Tentou evitar a saída. A bola não saiu. Segue no lance. Para a equipa da casa, nesta 52ª edição do troféu Juan Camper. Apresenta Reinaldo e perdeu a bola. Operação para a Chapecoense e derrube de Alex Vidal. Benilha completamente solto, o passe não foi bem executado. Aliás, o Groli e o Fabrício Bruno são os dois centrais do... O jogo da Chapecoense é muito bom, muito consistente, e a Chapecoense chega toda hora. Do técnico Vinícius Gilpróprio. São 3, 6, 8 jogadores na reserva. 2 o jogo lá em Chapecó. A história, 5 vitórias da Chape e 2 empates. Vem a Chapecoense. O jogo correr demais. Vai dar um equilibrado nisso aí, né, seu juiz? Mexer no critério. Sobra ali no meio. Tomou o drible Vinícius. Girou ali. O Diego tem só 19 anos, Jaime. Mas ele tem uma cara de mais novo. O time da Chapecoense pelo lado esquerdo. Lucas Mineiro tenta evoluir. Cai, se levanta. No início do campeonato catarinense, estava emprestado para um time de Portugal. O técnico Roberto